Olha, o mutirão da Defensoria Pública vai tentar resolver o problema de vagas em CMEIs de Goiânia. Patrícia Piazza vem ao vivo com a gente para contar. Paty, como que está a situação? Porque quando as aulas voltaram, a informação que a gente tinha é de que o número de crianças, né, que estavam sem vagas tinha diminuído para metade. Qual que é a realidade hoje? Pois é, Manu, a gente está inclusive aqui na Defensoria Pública, no setor Marista, onde vai ser realizado esse mutirão nos dias 16, 17 e 18 de fevereiro. Dá no final de semana mesmo, viu? A gente vai conversar aqui com o Bruno Malta, que é defensor público, e vai explicar os detalhes pra gente. Bruno, a Manu está perguntando o seguinte, né? A gente viu no começo do ano, segundo a Prefeitura, que o número, né, esse déficit tinha caído pela metade. O senhor tem a situação da realidade hoje do município de Goiânia? Qual é essa realidade e qual o objetivo desse mutirão? Bom dia. Bom dia. Sim, nós temos essa realidade, ela consta do portal da transparência da prefeitura e, segundo consulta realizada ainda hoje pela manhã, nós temos na fila de espera 9.541 crianças. Então, é um déficit muito grande, né? E para atender essa situação, para tentar garantir a oferta de vaga para essas crianças, nós vamos realizar esse mutirão de atendimento concentrado aqui nos dias 16, 17 e 18 de fevereiro. E para esse ano, né, a novidade é que nós estamos buscando aí um diálogo com a prefeitura, construindo um fluxo de atendimento extrajudicial, ou seja, sem necessariamente ter que judicializar todos os pedidos. Então, nós convidamos a prefeitura para que esteja presente no evento com servidores que tenham acesso ao sistema de vagas, para que, se possível, a gente consiga já a matrícula, né, que essas pessoas possam sair daqui com a matrícula quando for possível. Agora, nós sabemos que o déficit é muito grande, como eu disse, e para esses casos nós estamos também apresentando algumas sugestões à prefeitura. Por exemplo, naquelas regiões em que realmente não há CMEIs e vagas disponíveis, né? Que a prefeitura então possa, analisando ali o deslocamento dos pais para o trabalho ou o próprio endereço do local de trabalho, que a prefeitura forneça o passe livre tanto para o estudante, para a criança, como para o pai ou para a mãe poder levar os filhos no CMEI, né? Seria uma forma de atender as regiões mais críticas, né? Nós também estamos apresentando alguns critérios de priorização na oferta de vagas, situações mais sérias, né? Crianças com deficiências, crianças que estão exploradas aí no trabalho infantil, na mendicância, crianças que estão com famílias em situação socioeconômica que justifique essa priorização, né? Então, é uma tentativa da Defensoria Pública, junto com a Prefeitura, de tentar resolver esses casos de forma mais rápida e eficiente. Seria o caso também da Prefeitura tentar convênios com escolas particulares? Exato. Existem alguns convênios, né? Existem outras realidades em outros municípios que nós conhecemos também, que foram apresentadas para a prefeitura, e a resposta que nós tivemos até o momento é que para a ampliação desses convênios haveria necessidade de análise, né, dessas escolas, de qual é a realidade, né, desses locais, para que fosse possível a ampliação desses convênios. Agora, quais pais ou responsáveis podem vir até aqui? Tem alguma exigência? Sim, geralmente o pai ou a mãe, né? E no caso daquelas crianças que estão aí sob a responsabilidade de avós, de outras pessoas, que tragam aí um termo de guarda, né? Um documento que indique essa responsabilidade, que essa guarda é exercida por uma outra pessoa que não o pai ou a mãe. E essa criança tem que estar cadastrada já no sistema, né? À espera de uma vaga. Exatamente. Nós atenderemos aqueles casos, né, em que houve a solicitação de vaga e que não foi atendido, né? Foi colocado na lista de espera e não obteve a confirmação da matrícula. Como que vai funcionar? Vai ser por ordem de chegada? Relembra pra gente a data e os horários também de atendimento. Sim, recapitulando então, dias 16, 17 e 18 de fevereiro, né? Nós atenderemos a partir das 8 horas com a distribuição de senhas e a nossa expectativa para esse ano é que a gente atenda em torno de 3 mil pessoas. Não esquecer de trazer a documentação, né? Sim, a documentação, até peço licença, né? A cópia da certidão de nascimento ou RG da criança, o endereço de residência da criança, o local de trabalho dos pais, o cartão de vacinação da criança, o comprovante de inscrição pré-matrícula e esse comprovante de que a demanda não foi atendida, a comprovação de renda, né? Que nós atendemos pessoas com renda de até 3 salários mínimos, comprovação do trabalho, né, ocupação do pai ou da mãe, e também para atender a essas prioridades, né, crianças que tenham deficiência, problemas de saúde que nós estamos tentando priorizar, que tragam relatórios médicos que comprovem essa situação de saúde.
Importante a gente lembrar que toda criança tem direito a uma vaga. Exatamente, independente da idade, né? Esse é um direito reconhecido a todas essas crianças. E a Defensoria Pública, com seu papel de garantir o acesso à justiça, assistência jurídica, ela vai realizar. Nós estamos buscando esse diálogo, essa solução extrajudicial, para que a gente possa oferecer um resultado mais rápido. Mas se houver necessidade, nós ajuizaremos todas essas demandas, conforme já vem sendo feito nos últimos anos. Muito obrigada pelas informações, Manu. Então, só reforçando, 16, 17, 18 de fevereiro, né, a partir das 8 horas da manhã, o atendimento com a entrega de senhas. Então, está aqui essa tentativa da Defensoria Pública, né, de minimizar o problema das faltas de vagas em CMEIs aqui da capital. Volto com você. Obrigada, Paty. A gente vai acompanhando tudo, né, para trazer informação, para comunicar, né, aos pais, para que qualquer dúvida que eles tenham, a gente poder esclarecer isso aqui. Mas é muito importante já terem o contato da Defensoria e ficarem de olho nessas datas e também saberem a questão da documentação que eles trouxeram aqui para vocês, tá bom? 7h37 da manhã, vem aqui para mim, por gentileza.